O número regimental declara aberta a 40ª sessão extraordinária deste plenário do Supremo Tribunal Federal no corrente ano de 2012. Concedo a palavra ao senhor secretário Luiz Tomé Matos para a leitura da ata da última sessão igualmente plenária. Ata da 39ª sessão extraordinária realizada em 12 de setembro de 2012, presidente do ministro Lauro Pinto, procurador-geral da República, doutor Roberto Monteiro de Jesus Santos, perdoado seguinte processo. Ação penal. Senhores ministros, sobre o teor da ata, agora muda, declaro-a aprovada. Informo a Vossa Excelência, senhores ministros, enfim, a todos os presentes que se encontram no plenário alunos do curso de Direito das seguintes instituições: Universidade Estadual de Alagoas, Arapiraca, Alagoas, Centro Universitário Toledo, Puma, Toledo de Araçatuba, São Paulo, Centro Universitário de Brasília, Distrito Federal. Senhores alunos, orientadores, professores, sejam bem-vindos a esta nossa Casa de Justiça. Um regime de continuidade de julgamento aprovou a ação penal número 470, que procede geograficamente do Estado de Minas Gerais, e que contém o relatório especialista do ministro Joaquim Barbosa. Como resolveu, especialmente o ministro Ricardo Lewandowski, autor do Ministério Público, são 38 réus, já tantas vezes nominalmente citados e, portanto, bastante conhecidos. Passo no prospecto da última assentada, da última sessão de julgamento. O deputado Palsares subiu a tribuna. Mas para o seu papo de que o Rogério Lanza Tolentino não foi denunciado em uma situação pelo crime de lavagem de dinheiro, com base num empréstimo obtido junto ao Banco de Minas Gerais, objeto de uma outra ação penal, a de número 420. Procurando o julgamento, ainda quanto ao item de número 4 da denúncia, após o voto do ministro Ricardo Lewandowski, o revisor, julgando por provocação para condenar os réus Tata Rabelo, José Roberto Salgado, Márcio Valério Fernandes de Souza, Ramon Reis Bá, Cardoso, Cristiano de Melo Paz e Simone Reis Leiva de Vasconcelos, pelo delito do preto no inciso 5 e 7 do artigo 1º da Lei 9.613 de 1998, na redação pelo ano 2012, e julgando, sem saber se o ministro revisou, e julgando um procedimento de ação para absolver os réus, Helena Tonelli Torres de Jesus, Jânio Dias de Santos, Vinícius Camarena e Rogério Lanza Tolentino, quanto ao mesmo delito de lavagem de dinheiro, fundamentando que o excelente ministro revisor, fundamentando seu voto no artigo 386, inciso 7º do Código de Processo Penal, o julgamento foi suspenso, divulgando o ministério do plenário, 12 de 9 de 2012. Bem, em meio do voto de excelência, o ministro revisor, vamos prosseguir com a coleta dos votos dos senhores ministros advogados. Pergunta ao ministro relator, ministro Joaquim Barbosa, se quer fazer uso da palavra. Senhor, eu gostaria de fazer alguns esclarecimentos.
Primeiro lugar, eu gostaria de recordar o que já disse na sessão passada, que quanto à questão da organização criminosa, e isso quanto do meu voto, não se trata de um crime antecedente, mas sim da forma como o crime é cometido. Daí porque não é necessária a existência de um tipo específico de organização criminosa para a aplicação do inciso 7, na disciplina da Lei 9.6.1.3. Em seguida, eu gostaria de examinar a situação de Lúcio Camarani e de Eugênio Calicante, que me parece que ele está havendo aí uma história de divergência, mas um desentendimento com relação a fatos e com relação a descrição, a existência ou não de descrição diariamente com relação à peça. Então, é importante primeiro a questão de Samarelli. Samarelli era, em última análise, um dos responsáveis pelas informações a serem prestadas ao Banco Central sobre os fatos realizados no geral. Sobretudo, os de valor superior a R$100 mil. Assentando sobre as operações que existe de lavagem de dinheiro. Desde as folhas 6.600 de 1.697 e 16.699. Ele era, portanto, um dos responsáveis pela omissão, repito essa palavra, pela omissão dos verdadeiros e reais sacadores de valores repassados, sobretudo pela SMTRB, através do Banco Real. E eu volto a citar algo que eu me conheço, que eu já citei aqui no meu voto, que eu me conheço também de Carlos Cedros, do Carlos Bezinho, a respeito do Salário. Esse conheço que eu prestei a página da Sotocinho do meu voto, mas tem um nome separado aqui. Quando a Bruce passou, ele é advogado, pergunta para o Banco. O senhor saiu do Banco Real em suas circunstâncias? Pediu demissão ou foi demitido? Cara, Banco, é o seguinte: não foi de um nem de outro. Foi no que ele me titularam de PPI, plano de desligamento voluntário. Mas o senhor percebeu disso. Eu não fui fazer parte de uma proposta que foi feita para o contrário. O primeiro da falha no processo, para o fim da solução, foi chamado depois de um visito de camarada. Saiu aqui. E aí foi incluído no PDV. Roberto Pessoa, o senhor foi boletim de contrário em relação ao contrato dos noticiários dentro do elenco? Batido. Sim, de uma vez só, e me mandaram parar de fazer. O Vinícius Camarão. Olha a onde está que eu. Na caneira da porra. Mas não dá. Como é que está feito? Então, não está no de justificar eventualmente a movimentação que foi feita do relatório com a nota 108. Batido. Outro relatório, ele não vinha em direção do estatutário responsável pela prevenção à lavagem de dinheiro. Que, no caso, era o governador da Salgado, depois da situação a ela. Batido. Reginaldo do Estado. Era ele que pegava os casos mais importantes e ia despachar com os governadores. Em relação aos fatos da informação do PIB, quais são os informados que não foram informados ao Banco Central? Depois, com essa coisa, foram informados. Agora, faltando as principais informações. As informações eram deliberadamente omitidas. Para fazer a pergunta agora, a situação de Rogério
ele, inicialmente, se foi, no melhor momento do museu, suscitou eco o fato de que não estaria descrito na denúncia esse crime a quem responde os camarões aqui na estação penal. Eu lembro que o camarão é companheiro todas as horas do Marco Galeri, né? É companheiro de todas as horas. E todas essas vacinações, ele está presente. Ele estava presente lá em Portugal, na famosa reunião com o presidente do banco, o Espírito Santo. Nosso estado deu para a instituição. Pois bem. Veja, eu tive o cuidado de retomar a denúncia lá na página original da denúncia, página 11, diz o seguinte: o conjunto probatório para dividir no âmbito do presente inquérito demonstra a existência de uma sofisticada organização criminosa, dividida em setores de atuação que se estruturam profissionalmente para a prática de crimes, como teatro, lavagem de dinheiro, corrupção da ativa, gestão fraudulenta, além das mais diversas formas de fraude. A organização criminosa organizada era estruturada em núcleos específicos, cada um colaborando com todo em busca de uma forma individualizada de contraprestação. O objetivo desse núcleo principal era adicionar apoio político, pagar as dívidas precárias do partido e também buscar um gasto de campanha e outras despesas de campanha dos seus aliados. Mais do que mais, tem o objetivo unicamente patrimonial. E então, assim, o empresário Marcos Valério aproxima-se do núcleo central da organização criminosa para oferecer um fresco da sua própria quadrilha. Ramon Valetar, Cristiano Valetar, Rodrigo Teixeira, Simone e Geisa Dias. Pronto. Logo adiante, disseram que isso era Marcos Valério, Cristiano Paz, Ramon Valetar e Rogério Teixeira, também utilizavam a sua empresa de contratos de publicidade com empresas privadas para operacionalizar as formas de repasse de dinheiro não contabilizado a candidatos a cargos eletivos, diante da possibilidade de contabilização desses recursos como gasto de publicidade, mas diante dos quantos em percentuais sobre o valor do recebimento. Como eu disse, valia-se de mais de forma de transferência de dinheiro em espécie operado junto ao Banco Real. As provas também do recurso de inquérito demonstram exatamente a existência de uma complexa organização criminosa, dividida em três partes distintas, embora interligadas em sucessivas operações. Núcleo Central, Jesus de Souza, Luiz Cláudio, Jesus de Lins e Pereira. Núcleo Operacional, os sucessivos operacionais de cor. Núcleo Operacional, a cargo do Oficial Publicitário, Marcos Valério, Ramon Roledar, Cristiano Paz, Rogério Pelotir, Simone Jorge e Jorge Dias. Núcleo Operacional Financeiro, José Augusto Dumont, Palestino, a cargo da alta direção do Banco Rural, vice-presidente José Roberto Salgado, vice-presidente operacional Helena Tenório, vice-presidente Vinícius Camarelli, diretor estatutário e Tata Rabelo, presidente. O que é criminoso, então, é que existia na transferência periódica de juntar as quantias da sua titularizada sem beneficiado Marcos Valério, por seu chefe, Ramon Cristiano e Rogério, e principalmente pelas empresas da LA Propaganda,
Essa é a definição de habilitação para tornar locais, diretamente ou por intermédio de políticas contra as pessoas. E pessoas físicas e jurídicas indicadas pelo Conselheiro do Tocantins, da Luz Soares, são passadas para a capitalização por parte dos responsáveis pelo repasse ou pelo da Luz Soares. Os dados coletivos que nós contribuímos por meio e no presente do inquérito, inclusive com base em declarações espontâneas do próprio Marcos Valério, demonstra que, no mínimo, 55 milhões repassados pelos bancos fora em 2018 serão entregues à administração do grupo de Marcos Valério, sendo assim da meta de que todos os empréstimos da Polícia Fiscal, empresas de sócios, e para essa finalidade, se não dar a viagem de granagem de pagamento de dívidas de partido, contas de apoio político e não de conhecimento de agentes públicos. Mas, afinal, segundo informado por Marcos Valério e confirmado por Valúdio Missionário, o dinheiro utilizado nas operações de lavagem dos frutos nessa denúncia pode como uma das partes das seguintes operações estabelecidas tanto no núcleo de apoio publicitário que no núcleo político partidário. Aí, cita essas coisas. Fala, grande, dá-me já 12 milhões de reais no Instituto Federal de 2003, em nome da SNPD. 3 milhões de outros ações mil reais de R$ 200.000, 14 de julho de 2014, em nome da SNPD, 15.728.000, 28 de janeiro de 2004, em nome da Grafite, 2 milhões de reais, 24 de abril de 2004, em nome da Rogério Palestina, que é a empresa do Rogério Palestina. Rural dos 8 milhões de pais. De fato, eu ainda envolvo todo esse sustentar dessa tese de que não foi mencionado na denúncia. Não vou responder. Mas por que? E ainda falei sobre o telefone. Eu descarto isso porque. Mostrou muito bem no meu voto a maneira como esse empréstimo de 2 milhões, 10 milhões, foi utilizado para a nova pastoral de 70 milhões que foram tirados do Banco do Brasil. Ele faz um empréstimo de 10 milhões e se entrega 3 cheques. É um banco para o Marcos Valério. Não tem que acreditar na história dessa, meu Deus do céu. Eu preciso não abordar isso daqui a pouco, eu quero falar. Volta a questão que foi suscitada sobre o homicídio da tribuna e que teve também todo o voto de matéria no voto do revisor. Na anulação penal da 120, que permitiu que essa casa de justiça, toda a minha relatoria, a diretoria do Banco do MG foi acusada de gestão fraudulenta e lavagem. Deles dois, a diretoria. Lá, na coletiva, a fé de gestão, que ela não acredita mais aqui. E o Rogério Coletivo responde pela gestão fraudulenta e falsidade ideológica. E não é lavagem todos os sustentantes. Lavagem, mas foi de sorte. Tá? E isso, justamente, porque ela é aqui, na sua penal com a sua que eles estão sendo acusados de lavagem. Porque hoje eu estou me ligando. Porque eu não estou respondendo lá. Não há, portanto, não se pergunta como se sentaram da tribuna, quanto a Palestina. Contra a sua penal com a sua ministra, tanto na sua penal com a sua seguinte, conforme a decisão do plenário, ao aproximar e delegar 97.000 de 91.000 de 95
e passado com o Rogério Teixeira. A primeira história, a tese de Rogério de Revisão, falou que ele não responderia pela lavagem, não na ação penal 470, tampouco na ação penal 420. E agora eu vou fazer essa tese já, e também. Por lá, ele não responde. O preço de 10 milhões de reais, normalmente contraído pela Rosane Cláudia Tolentino e Associados, junto ao Banco da OMB, em 26 de abril de 2004, consta da denúncia às folhas 5.638. Então, essa é a situação aqui. Também mencionava as folhas 5.411. E 5.413/5.414. Embora óbvio, talvez seja bem lembrar que a denúncia é um fato. A divulgação da alegação de itens é só para facilitar o atendimento dos quadros. Logo, quanto importa o item, eu tenho um fato que foi mencionado. Lembra? Quanto importa o fato que foi mencionado no item grande, não no item. E não vai ter a sua mencionada em item 4, que é isso que nós estamos a visitar. O impresso foi examinado no ano de 1854. Logo, esse impresso do Palestino. Foram constatadas diversas irregularidades que indicam tratar-se, sem dúvida, no mútuo simulado. Nesse mútuo simulado, Tolentino lavou parte do dinheiro desviado por Marco Valério do Banco do Brasil, na Visa Leste. Daí que fez de prova nesse quadro na lavagem, nesse item 4. É totalmente insustentável dizer que esse mútuo não teria nada a ver com a ação penal 470. Como o tornado adulto, ele está emocionado na denúncia e descobriu no meu voto toda a sinceridade que houve de impostos, de subvenções, de transferências de recursos para a Brando Bandal. Portanto, a Brando Bandal, que foi uma das distribuidoras de recursos desse prêmio anual. A outra coletiva foi obtida para o ingresso, aspas, a pedido de Marcos Valério, não tendo a ideia de como o dinheiro foi utilizado, fecha aspas. Coletiva 9.495. Marcos Valério, em juízo, interpôs a convenção. Diz ainda que tem como garantia desse mútuo o pagador da RNA propaganda. É como que, segundo o ano de 1984, no dia 22 de abril de 2004, a Banda Real aplicou 10 milhões de bancos da OMB. 10 milhões de reais no momento da OMB, também da Comissão de Prevenção. As datas são. Dia 22. O ingresso do dia 26. 4 dias antes, portanto. Marcos Valério, a Banda de Marcos Valério, aceita 10 milhões de bônus do Elisão e a mão da comissão do CDB. Ele tinha que entrar para o banco. E o dia 26, 4 dias depois, ou seja, no dia que foi feito esse ingresso, e daí, quando a linda operação de impostos, o negamento de 10 milhões da empresa de Rogério Miranda Coletivo. A número da aplicação financeira foi dada em garantia à operação de impostos entrela. Portanto, pode-se inferir que os recursos aplicados pela BNA no Banco da OMB foram repassados à empresa Rogério Miranda Coletivo e Associados. O que é que a Liga diz que foi do banco? Se a Liga diz que foi do banco, o ano de 1450 de 2007 revela que, aspas, o CDB, de 22 de abril de 2004,
titularidade da banda e propaganda foi contratado junto ao Estado de Missões com recursos originários da Visa Norte. São escolhidos 70 órgãos do Banco do Brasil, conforme o evidenciado no laudo 2728, que nós examinamos aqui no item 3. Diante desse fato, reconheço que a própria situação, entre aspas, da governo é absurda. Segundo o Márcio Galera teria pedido a Tarantino um empréstimo de 10 milhões de reais, o que foi feito. Sendo o valor repassado ao Márcio Galera. Porém, a denúncia do Márcio Galera já era defendida da mesma quantia. Para que funcione tal sabedor de 10 milhões de reais, mas nunca pela DNA, propaganda junto ao PNG, que por sua vez garantiu o empréstimo. Olha a circularidade de todos esses 10 milhões. Na verdade, com essa triangulação, Tarantino ajudou a lavar os 10 milhões de reais que Marcos Valério desviou do Banco do Brasil no Valente. Com a questão do executor, ela terá certo lembrar que o banco foi um conhecimento dele. De qualquer forma, Tarantino não tornou o fenômeno de atenção relativa em 36.1.4. Era esse o interesse do meu. Que o tratamento de métodos de latência, os dois demonstram na análise do processo, mas eu queria fazer algumas colocações também e começar dizendo o seguinte: o tanto faz julgamento aqui, nós estamos julgando no impacto. Lavagem de dinheiro, ou seja, a infração prevista no artigo 1º da Lei 9.613 de 98. Esse item 4, vossas excelências podem constatar com muita facilidade e tranquilidade, encontra-se a páginas e apenas 73 da denúncia. Tem 5.683 bilhões. Principalmente o relator, quando fez menção a esta qualidade saúde, e também o banco de monitorais, essa passagem que foi acabada de ler, diz respeito a uma quadrilha. Quadrilha. Nós estamos jogando quadrilha. É bem possível. Que o Rogério Tarantino esteja envolvido no projeto quadrilha. Pelas reações, as frentes que tinha, tem jornais poderosos. Mas nós estamos discutindo isso aqui neste momento. O que nós estamos discutindo aqui é a base de dinheiro. Qual é a situação que nós temos feito? Dessas instalações que tiveram em 2009, poderão. Tem muita facilidade, como eu disse, de verificar o que é a resposta. Qual é a resposta com o item 4 da base de dinheiro? A segunda partida do Ministério Público. Os dirigentes do Banco Rural, José Augusto de Monte Alessandro, de Lúcio Mariano, Alana Penélio, José Roberto Pedro, Cátia Rabelo, estruturaram o certificado do caminho de bancamento de capitais. Que foram entregados pelo Instituto pelo Muito Lato Baiano, como relevante pelo Pedro, exatamente nas primeiras semanas, assim está dizendo a dias. Mas a coisa vai estar pelo mundo do Muito, que se evita muito a acusação, mas a pessoa de tudo de dialogar os convites. Por outro, quatro, em tanta, nós estamos aí voltando pelo Antônio, em tanta. Lavagem de dinheiro ainda, a este rei, apenas você transforma as operações do Banco Rural. Muito bem. Falta um preço bastante considerável da denúncia e vai para os termos de 82 da denúncia, que o Rizal correspondeu sobre 5.692. O que diz a denúncia mais feita em lavagem de dinheiro? O modo de operando, o modo
novo referendo da lavagem do escrito no referendo de lavagem de novo ocorreu da seguinte forma. Como a lei do crédito de campo mantida pelo Banco Federal, Orlando, BF, MP, Banco de Comunicações, Lumiar, Copentina, e como esquema, tanto em carta mente, tanto no Estado, tanto no voto do Ministro do Relator, quanto no meu. Tanto o Banco Geral. Como essas pausas e pausas e pausas que, desde as portas do Estado, a este novo referente, operando, correu exclusivamente o Banco Geral. Mas esse contato da polícia termina com a seguinte imputação. A imputação, o fato e a imputação, o fato de respeito é bem plural. A imputação é a seguinte, o que eu vou ver que eu não tenho. Assim procedendo, de modo muito paciente, a doença, na forma da seguinte morte, com o contato do Estado Corporal, morte da lógica, a nova mudança, a fruta, a doença, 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 nesse amarelo, capa da dele, vai ter um pouco de material que tem imposto 67 vezes da seja de primeira seja 137 da lei do milhão de 1.388 e vai ter parênteses do Ministério Público. Todas as operações de recebimento viabilizadas pelo engrenagem da base de lei montada pelo núcleo Banco Rural, utilizado pelo núcleo Banco Galera e que consta presente do início. Portanto, a lavagem de leite se imputa a escrever o coletivo de respeito só e principalmente ao Banco Geral. Agora, se ele estiver envolvido em cabelo, em outros delitos, isso é uma outra questão. Por que é que o senhor fez o colaborador, gerado por todo o ministro e dirigente, chefe do Ministério Público, faz menção a esse imposto que consta do laudo da República Federal e do Instituto Nacional de Criminalística. Provavelmente há essas coisas seríssimas de que está havendo fraude nesse imposto. Porque todo esse imposto de 10 milhões de reais do Banco de Minas Gerais e Banco de Migração e CDB originário do Patriarca do Governante. E depois nós pegamos essa dívida com essa CDB. E a nossa CDB, que não é sozinha, no caso da fraude, tem privado em vários empréstimos, que garantiu mais imposto bancário. Mas por que é essa conta da denúncia sem imputação? Por que é que consta essa denúncia, esse imposto em Viladaura? Exatamente, porque quem vota nos colegas certamente tem mais a denúncia, verão que foram 105, 106, que corresponde da denúncia, que corresponde das coisas 5.415, 5.416, é porque se imputa aos membros do Partido Progressista PT, que ainda tem de trabalho com o seu passivo, a lavagem de dinheiro. É sim, o governo, todo o governo, todo o ego, essa cláusula de mim, e também ao senhor e a essas pessoas. E por que se imputa a lavagem de dinheiro a essas pessoas? Pela seguinte razão, porque elas fizeram saques de dinheiro, dentro do bônus bancário, quatro saques no caso do governo, todo o governo, todo o ego, as quatro transferências da conta do Nacional. São Paulo ganhou também, aqui também, porque recebeu, está sendo acusado, também com o nome do PT, está sendo acusado de lavar dinheiro, mas recebeu dinheiro do abono bancário e da Nacional. Então, se ele ganhou esse dinheiro, se ele ganhou exatamente daquele empréstimo de 10 milhões de reais, que foi feito bem no jeito. É por isso que você tem que fazer de mim. Para imputar esses réus no crime de lavagem de dinheiro. Mas a imputação que diz respeito ao seu respeito, por exemplo, é uma conta. Operações realizadas via Banco Rural e via Banco Rural. O que diz respeito à operação em que ele é cuidado, de respeito à alimenta, de fraude documental, que ele é sempre exclusivamente, que foi desvendado exatamente daquela sempre errou, e foi obrigado a voeiro, e que foi desvendado, que ele é para a primeira instância, e ela tem dado responder. Agora, como o Ministério Público não entendeu, sempre está levado de dinheiro a ele, não tem uma ação, que é exatamente, pelo menos,
talvez, não haja prestação, provavelmente, se não está com grande problema, mas hoje, eu estou pensando o que eu queria fazer. A denúncia foi recebida contra o Rogério Pelotino para o agravo de dinheiro no item 4? Não tem muito carinho. Qual a pergunta? Qual é o resultado? Se a procedência não é. Não me parece que foi recebido. Não tem dúvida contra isso. Eu vou receber o meu voto escrito, que os bancários receberam lá da Natureza,
e parece que o presidente passa da liberação contra o formato e tanto atende a responsabilidade, a responsabilidade também. Mas especificamente, quanto a reserva do leite,
Quando a relação tem muita atenção, eu fiquei bastante preocupada e acho extremamente ponderadas as razões de ordem formal que são trazidas pelo ambiente revisor, mas eu havia feito uma leitura mais ampla da denúncia. Havia lido a denúncia como um todo e havia chegado a essa conclusão. Mas eu não lembro de ter havido esse destaque no momento anterior. Não parece ser alguém que tenha dado qualquer prejuízo à defesa, porque os fatos estão todos na denúncia. Então, eu vou utilizar o crédito, mas eu não gostaria de fazer uma leitura rápida. Quando se diz, não é uma leitura, apenas. Eu digo o seguinte, e pedindo a ver o ilustre procurador, me parece que é tanto, né? Eu poderia ter sido até um pouco mais escrita, mas os poucos lá estão. Então, o vereador já também está ocupado a vereador que a gente tem. Corporado, como eu disse, no nosso referido ao plano de produção ativa, está recebendo apenas em relação aos poucos, especificamente relacionados aos repassos ao movimento do Partido Progressista, como foi destacado agora pelo vereador. Além da alimentação, embora não tenha sido feita na época, a mesma deve ser realizada em relação ao plano de trabalho, embora aqui já no governo. Até o controle detonado pelo Ministério Público, em devido respeito, entendo que uma prova suficiente de ter levado para o fim tenha sido 6% das empresas de Norte de Leia. Mas o preço da equipe de que não tenha participado das transes. Ele pode ser o ponto de uma verdade não envolvendo todos os atos escritos no capítulo 4 da denúncia, mas pelos atos de lavado e os três que utilizaram a sua prova. A vereadora e o presidente foram aproximados da entrada. A vereadora e o vereador parecem ter uma situação com todo o voto da Santa Maria 470. A referência ao empréstimo obtido pela empresa Lombard de Lanza Tolentino, na sociedade da entrada, com a posterior utilização do memorário para repassos parlamentares e futuros, e a sua vivência sem ter nenhum tipo de denúncia. Tratou. Segundo o trabalho que volta a ele, confirmado por Domingos Soares, o dinheiro utilizado nas operações de lavagem descritas durante a denúncia, pode tomar uma das suas fontes as seguintes operações estabelecidas com o item financeiro publicitário e o item político partidário: 10 milhões de reais, 26 de abril de 2004, e o ano da Rosário Tolentino. Então, está a segunda, já escreveu o segundo, que já foi mencionado, né? Vou mencionar para você ler. Além desses trechos, continuo, a todo o capítulo 4 da denúncia, mais abrangente, envolvendo todos os atos de lavagem praticados pelos agentes das empresas de Marcos Valério e do Banco Rural, tanto a serem o repasse do anuário aos diversos agentes públicos. A vinculação do fato com a Centenário 470, a meu ver, se torna ainda mais evidente quando se tem presente que a concessão do empréstimo a Rogério Lanza Tolentino e Associados estava amparada em garantia consubstanciada em seu dever de mesmo valor, contratado pela Dona na propaganda, com recursos permanentes do fundo do governante, que foram previamente objeto de PPA. Então, o fato do empréstimo ter sido concedido pelo BNG, e não pelo Banco Rural, não é determinante, a meu ver, para que se saia do fato deletivo da denúncia. O fato real, a meu ver, se conhecendo pelo Federal, apresentou a tese de que o Roberto Tolentino, que já havia dado um fato de certo culto, e, portanto, o Marco Valério, responsável por todos os atos de lavagem envolvendo as empresas de Marcos Valério. Talvez por isso não tenha sido conseguido um destaque maior a mencionada operação de 10 milhões de reais. Tal tese da acusação foi rejeitada, como também já mencionou no momento do recebimento da denúncia. O que ficou claro na redução da implicação contra o crime de corrupção ativa. Mas se saiu pela lavagem, embora no próximo 10 milhões, repito, não tenha sido objeto de destaque na denúncia,
mas estão na do Comandante, pelo menos três oportunidades na parte do Comandante da Hora dos Atos de Lavagem do item 4. Pois é. Por exceção. Tem toda que não é um importe nesse o mais relevante. O fato de que o preço do dinheiro não é um rural. O importante aqui é que todos os palestinos desenvolvam a sua empresa para ajudar o preço da lavagem. Isso está muito claro. Uma empresa dentro da Terra Velha, onde os palestinos associados. Para auxiliar, auxiliar na taxa pela taxa. Você acha que tem uma recuperação que me ocorre? Supondo que o Rosane Tolentino seja absorvido lá na primeira instância, vinha sendo absorvido nas instâncias subsequentes, da gestão fraudulenta e também do ciclo de paz que lhe é atribuído, e nós aqui estamos imputando essa lavagem de dinheiro. Exatamente em razão desse empréstimo. E há um detalhe muito interessante, presidente, que é o seguinte: que o Banco Central, isso me causou até uma certa perplexidade, do ponto de vista formal, considerou uma situação absolutamente irregular. E é uma matéria que deverá ser validada na primeira instância. Então, esse é um problema que não existe no empréstimo também. E eu observo que saiu bem a ministra Rosa de fazer desvio com a qualificação. Ao invés das 65 lavagens, já das pessoas que estão imputando a Rosa Comissão apenas alguns milhões. Um total de 2.300.000 reais. E não aquelas 65 originárias no Banco Rural. Portanto, é a procedência em parte, né? Isso. Pois não. Quanto a essa preocupação com o que a Vossa Excelência, é bom lembrar que ele é acusado aqui também de corrupção. Sim, mas é uma corrupção ativa, né? Político não se imputa a lavagem, mas apenas no artigo 3.3, que é corrupção ativa. Interessante, mas há um momento, poderá haver um momento em que nós teremos uma aporia, quase que insuperável, uma posição em primeiro grau ou em todos os graus jurisdicionais, focados em diversos níveis. Marcadores diversos. Do voto por parte do ministro aqui, não obscurece em nossa mente a leitura que nós fizemos do todo a denúncia. E assim como vira um sorriso da nascente à força, a denúncia é uma só denúncia do primeiro item ao último. Então isso está nos causando, nesse momento, uma certa dificuldade para o voto. Mas o fato é que nós estudamos a denúncia de ponta a ponta. Faz, ministra Rosa, essa questão. De qualquer maneira, eu agradeço sempre as intervenções que servem para enriquecer o debate. E nesse caso específico, presidente, eu estou me atendo exclusivamente à questão que era de ordem formal. Porque quando vem a sessão, estava convocado o voto que era exatamente o mesmo do que estou lendo a voz das crianças. Supõe a dúvida a questão que foi trazida, a questão de fato, que a vida de também, exposta pelo eminente reitor. Eu pedi para o texto que eu coloquei, porque tem várias coisas examinando, até como estudo a conclusão e a dificuldade dessa semente muito bem estruturada. Porque são empatias, é um julgamento empateado. Então, por que estão restringindo aquelas hipóteses em que houve um direcionamento dos repasses da pessoa, isso não é nem examinado ainda. Essa matéria, como posso aqui, me parece que talvez por isso teria um desvelador
tenha centrado a fundamentação do seu voto naquela sessão que depois vai ver pouco a pouco o mundo todo. Mas centrado na questão do empréstimo. Não sei se era aqui destacando, que na verdade, como são vários os crimes antecedentes ao de lavagem, o que eles passam pelo inciso 5 e pelo inciso 6, eu estava centrando aqui a ligação que eu vejo justamente deste empréstimo de 2 milhões que foi retirado do BNB, com a questão da BNB, vendo que vincula a Visanet e a PPA. Então, são pequenas peças que formam um todo. É um todo muito feliz. É um todo muito feliz. É um todo muito feliz. É uma compreensão. O profissional nos impõe um vai e vem entre o fragmentado de cada ação individualizada e o fragmentado do conjunto da obra. Fica difícil depois fazer a separação, porque nós ficamos nessa ida e vinda das ações individualizadas e do conjunto da obra retratada na denúncia como um todo. E aí, me parece, senhor presidente, que eu acompanho a linha de relator no sentido de condenar Rosário Tolentino pelo crime de lavagem. E depois, quando chegarmos ao final, a outros, acredito que esses ajustes venham a ser feitos. Ou seja, não acompanho com todo respeito ao ambiente revisor quando a parte entende que a denúncia alcançou os status necessários para que a imputação seja julgada procedente. Brevíssimamente, presidente, com relação à agenda, dias, eu só queria destacar que, mais uma vez, eu vou aplicar um dúbio para réu com relação à agenda Dias, para acompanhar o eminente relator. Tá bom, revisor. Vou me encontrar com a Geisa aqui. Na verdade, eu também tenho aqui algumas considerações, mas só para pontuar, eu digo que a participação de Geisa pelos benefícios da prova se limita basicamente aos fatos de espécie, aquele documento da Fernanda, se não recordo, que já foi lido. Especificamente, ele vai à agência do Banco Rural, Ministério de Eletrônica, de Minas, e o programa da legislação de saque da lei de entidade do estatador, o ministro religioso nos mandou cópias, inclusive, que ele dizia que pelo próprio teor, o Martins, o Bruno, o Tabacos, com bons, que ficam muito longe daquela tentativa de acumulação ou imputação que estavam presentes na lavagem. E por isso, eu entendo que essa conduta, embora essa conduta se encontre no desdobramento tão igual do crime, desses fatos, eu entendo impossível de o necessário conhecimento de vontade da prática do crime de lavagem de dinheiro. É verdade que é uma referência de uma possível maior participação aqui do novo assistente do departamento, o trabalhamento que quase vai poder soltar em verdade a cavalcante de mudança. Mas quanto a eles, não entendo ainda que a disponibilidade não é entender do correto, como é empregada no imposto de sobrecarga, como é ótimo, o pensamento da disciplina de pagamentos, que é o setor incarcerado, inclusive da levada em estudo do horário, observando que esses eram destinados não a políticos, mas a pessoa do governo de publicidade. Ou seja, de mesmo setor que a LSM tem bom. Então, parece que o dólar não é tão muito a diferença do próprio para suficiente porque ela tem ajuda com o dólar. E por isso é que eu absorvo. Eu lembro que é produzido na faculdade que é um processo de ambiente natural da dúvida. Mas o decreto condenatório, no caso da responsabilidade penal, deve se basear em uma certeza acima de qualquer dúvida razoável. E aqui a dúvida é razoável, sim, e eu absolvo. E é isso, meu presidente, deixando para os necessários fazer a complementação toda, me limitando com relação a esses 10 acusados com relação ao lavagem de dinheiro, a essas considerações. Comando
os fundamentos, as provas descritas por relator e revisor, eu que acompanhei a um e a outro, eu peço, senhor presidente, eu que faltou, né, o voto que ainda não percebi com relação a Junta Alcunha e o Henrique Pizzolatto, relativo à lavagem de dinheiro. Eita, paz. Eu vou só porque eu tenho que estudar, me culpa, presidente. Então, eu digo que retorno a uma das premissas teóricas que eu conheci, né, do organizador do UOL, e que diz justamente que a configuração dos fundos de corrupção ativa e passiva interfere com a lavagem de capitais. Isso é uma oportunidade de pagamento de propina não se faz sobre a luz do holofote. Junto com a representatividade das mães e filhas, a corrupção apresenta todas as formas de dissimulação para a corrupção. Mas então, não é só dinheiro para a corrupção, são o cuidado de se resguardar. E, por tal modo, as coisas que, na minha compreensão, pelo menos, e que vão dizer nos entendimentos contrários, a manipulação do dinheiro do voto da propina caracteriza apenas uma mão para a constelação ou exercimento da corrupção. A discussão que são materiais e programas, como a reitoria, que todos sabemos, e que estão lá no poder, como a discussão. Está com a votação, não é? Eu já tenho o momento do resultado, chamado resultado materialístico, o que não seria material? Cada contato, por exemplo, é bastante. Eu já vi, enfim, o resultado. Todo comportamento opere a consumação do crime, independentemente do resultado natural e transnacional. Também, exercício pedido verbal. A palavra com potencialidade é transformada e ajuda, basta que a consumada do grito. Por favor, se a gente se transforma, se não é o outro, na corrupção passada, todos sabemos, três solicitar, um, receber de entrada indevida, dois. E o terceiro, aceitar promessa de vontade indevida. E aqui, corrupção ativa 2, oferecer ou promover vontade indevida. E a corrupção ativa, a minha vez, é o indivíduo que vem ter o reconhecimento de um informal, transformal. Então, eu acho que direito a percepção da vantagem do interrompido pode ficar usando o limpo do direito. Já a corrupção passiva, sobre a forma que ele explicar e sobre a forma aceitar a promessa de o plano informal. Mas, toda forma, receber a minha vez, renovando a minha cidadania, e eu peço que, por ser da dirigência dessa corte no sentido de graça, eu tenho nesse ponto, a gente vai saber, no meu ponto de vista, minha correspondência com aceitar. Receber, logo poder, tem de haver um efetivo recebimento da propina. Por isso, aqui, o crime é material. O que isso significa? Significa que, se entendo que o vencedor na corrupção da filha não se faz, não se fazer sobre as leis dos holofotes, na corrupção da filha, o vencedor de forma dissimulada se escolhe na própria fase constitutiva de delito de corrupção passiva. A conduta é uma só. Eu não reporto aqui, com todo respeito, todos são brilhantes, mas o ministro Peluso foi muito bom nessa discussão, lembrando o precedente da corte, no sentido de se dizer que havia possibilidade sim de concorrência entre crime de corrupção. De corrupção e de lavagem de dinheiro, mas dizia ele, produzindo a necessidade de condutas de não haver conduta, não é única conduta. Mas aqui, nesse caso, o que será a dissimulação? Nesse caso que nós estamos examinando, no caso de Junta Alcunha e de Henrique Pizzolatto, nesse caso, o vencedor maquiado, o vencedor dissimulado, ele é príncipe à natureza da corrupção passiva. Então, ele não estimularia hábil, a meu ver, a corrupção passiva como antecedente para o crime de lavagem de dinheiro. Eu
de defesa na compreensão, enquanto a ECO, dentre outros determinadores, o magistério de César Roberto de Pintura. Como diz a obra, solicitar no sentido do texto legal, ao dizer, pedir, direta ou indiretamente, para si ou para outro, e também a conduta ativa, ou ativa, e nessa medida também formal de subjetividade que se passa na primeira solicitação. Mas o lucidor significa pedir, direta ou indiretamente, para si ou para outro, a vantagem indevida. A iniciativa foi parte do produtor, a comissão chamada público agora, isso é, não apenas aceita, como também recebe a oferta. Bom, essa foi aquela premissa que eu firmei, senhor presidente. E por isso eu digo que nesse contexto, eu entendo que o seu fato do pagamento dos valores da propina, no caso que nós já conhecemos, no caso de um Paulo todo líquido do relato, tem sido feito com a utilização de torcido, ainda não é hipótese de lavagem de dinheiro. Olha, olha o que diz o dinheiro. A forma assim, a repetição, a dissimulada, a promissão do resolvimento, é isso que o próprio crime de corrupção integra o processo consumativo. A conta, todavia, aos termos da denúncia, faz um erro. Segundo aquela peça, o recebimento de R$50 mil do João Paulo Cunha, pelo intermédio de sua esposa, em 4 de setembro de 2003, estaria considerado o crime de corrupção passivo de lavagem de dinheiro, ou seja, a mesma conduta. O receber a vantagem da vida de forma dissimulada, maquiada, como ocorreu, e poderia configurar os dois delitos. Igualmente, nos termos da denúncia, o recebimento de R$326.660,77 por um ano que foi lado, em 13 de janeiro de 2004, configuraria não só o crime de corrupção, mas igualmente de lavagem de dinheiro. Vale lembrar que a lavagem de dinheiro, com um sentido maior, é o objeto do artigo 4 da denúncia. Por meio de segurança, por meio de complexas transações financeiras e produtos de crimes de pecuniário e de crimes financeiros, foram depositados nas contas das empresas de lavagem de dinheiro e repassados. Tem que ser. Envolveu o emprego de negócios, de estratégias, de simulação e proteção. A devolta justamente desse capítulo 4 da denúncia ou do julgamento. Daí, daí a minha ponderação naquela oportunidade, quando vai tratar do capítulo 3, você pode avaliar essas condutas em relação ao eventual e ao ritmo de trabalho, somente após análise, como já fiz reportando a votos. De relatório revisor, dessas condutas imputadas no capítulo 4. Como contar? Pela pergunta do plano de lavagem do capítulo 4, tendo por antecedentes crimes de peculato e financeiros, com a responsabilização dos agentes das empresas de Marcos Valério e do Banco Rural, como se fazer um exame, também de relação ao Henrique Tudelato e João Paulo, desta forma mais abrangente da própria lavagem de dinheiro. Assim, para entender que o recebimento da vantagem indevida integra o crime de corrupção passiva, não o da lavagem, portanto, o crime disciplinado do recebimento, como foi um exame que se deu, é lógica. Do artigo 317 do Código Penal.
solicitar ou receber para si ou para outro, direta ou indiretamente, a hora que fora da função, ou antes da saída, mas não é embora, vantagem de vida. Ou se ele promessa de tal vantagem. Chama a atenção, o tipo é referente à expressão direta ou indiretamente. Para saber a corrupção, tanto recebimento direto como não direto da vantagem de vida. Esse é uma legislação penal, por exemplo, está tudo dessa expressão, receber indireto da vantagem de vida. Não é uma descrição mais precisa na legislação pretérita da modalidade de recebimento indireto da vantagem de vida. Com essa referência à utilização, por exemplo, de possuir interposta. Veja-se à disposição a respeito do crime de peita ou fibra, o que valente é da corrupção passiva, no Código Penal de 1920, reiterada na Conciliação das Leis Penais em 1932, no artigo 214, a poder para si ou para outro, diretamente ou por interposta pessoa, ou seja, interposta pessoa que se discute por indiretamente, ou dinheiro, ou oportunidade, retribuição, financeiro, enfim. Indiretamente, na modalidade do recebimento, era o recebimento, então, por interposta pessoa. Essa grande referência histórica reforça a conclusão de que o recebimento da vantagem da vida por pessoa interposta constitui espécie das condutas possíveis a finança e seu recebimento indireto da atual legislação. Examinando o pedido de comparado, de cima da jurisprudência norte-americana, bastante rústica na casística, a posição sobre o tema. Entendeu várias desigualdades no sentido de que a lei da lavagem de dinheiro somente se aplica para atos posteriores à consumação do crime antecedente. Alguns resumos. E procurando resumir. Decisão da Corte de Apelação Federal de Quarto Circuito em 2000. Estas, a lavagem de fundos não pode ocorrer na mesma transação por meio da qual os mesmos se tornam pela primeira vez contaminados pela economia. Decisão da Corte de Apelação Federal de Sétimo Circuito em 1998. Estas, o ato que gera o produto de crime deve ser distinto da conduta que constitui a lavagem do dinheiro. Estas aspas. Mais uma decisão da Corte de Apelação Federal de 25 de Fevereiro em 2002. Estas. A lei de lavagem do dinheiro tem uma mesma transação com o produto de crime. Não transações que criam o produto de crime. Estas aspas. O último, Corte de Apelação Federal de Quinto Circuito. Estas, a venda de drogas não é uma transação que envolve lavagem do produto de crime, porque o dinheiro trocado por drogas não é produto de crime no momento em que a venda ocorre. Estas aspas. Dito, clássico de exemplo de direito comparado, que tem presente a legislação estrangeira. Mas, reflete na compreensão, de que a conduta que caracteriza a lavagem tem que ser posterior à conduta que caracteriza o crime antecedente. Isso não significa que a transformação do crime antecedente no início da lavagem exigiria, a meu ver, a peça prática do produto de produto que foi agente. O crime antecedente, entendeu, pode se consumar com a mera disponibilidade sobre o produto do crime, ainda que não física pelo agente do delito, ou seja, dinheiro lá na conta do fruto. Em todo caso, o ato que pode considerar a lavagem tem que ser posterior à disponibilidade sobre o produto do crime antecedente. Por isso, no caso presente, conclui que o recebimento da vantagem indevida, integrando, como disse, o tipo penal da recompensa passiva, na forma marcada, não pode compor a lavagem. Contudo, eu retorno, segundo a imputação, a vantagem devida para os diversos resultados beneficiários tinha por origem também outros fins antecedentes, peculiares e fins financeiros, caso em que se insere jantar o crime e não se solar. Segundo a denúncia, pelo 51 e 69,
os três lavagens com os imputados estão por antecedentes do corpo, não somente o próprio crime de corrupção, mas também o estado de patriarca de gestão familiar. Em outras palavras, paga a vantagem ilícita com dinheiro sólido, proveniente dos crimes de patriarca e dos crimes financeiros que foram cometidos. Se esse é o caso, a sexta consciência da discriminação não receber a propina, não aplicar desde logo o prêmio de lavagem, deve ser gestão, pelo prêmio de desenhar desse prêmio por toxicidade, a doutoria, não prever que seja além o caso de golpes e as respectivas imputações contra os antecedentes, patriotas e crimes financeiros praticados por terceiros, para ser gestão fraudulenta e ainda os patriotas. E digo isso porque, com relação ao Juntelo, o patriota que reconhecemos foi posterior ao recebimento da propina que também reconhecemos, que ocorreu em 4 de setembro de 2003. E o contrato, o patriota, que reconhecemos, foi o contrato da OSMTB, foi celebrado em 31 de dezembro de 2003, ou seja, no momento posterior. Já o Juntelo, o recebimento da propina foi posterior aos peculatos que nós já conhecemos. Digo, ora, o agente afirmado por esta corte estranha a ocorrência dos crimes de gestão fraudulenta e peculatos, pretendeu que naturalmente a lavagem se considerou, porque, repito, a conduta de ocultação e dissimulação teve por antecedentes não o plano de corrupção, mas o de peculato e os crimes financeiros. O dinheiro utilizado nessa relação já estava contaminado antes das condutas atuantes ao plano de corrupção. Como se respeita, que está também a casuística de distribuição norte-americana, destaca, por exemplo, o julgado da Corte de Operações Federais de Custos Públicos, que o agente bancário foi condenado por desvio de recursos de instituição financeira no contexto de terceiros. Parte dos recursos desviados foi utilizada pelo pagamento de propina ao agente bancário pelos terceiros. Com a utilização, na ocasião, de subterfúgios para a ocultação e dissimulação da transação. A Corte não teve a condenação federada por entender que, embora a corrupção fosse contente com a lavagem e que parte dos recursos foi usado, o plano antecedente consistiria também no desvio de recursos da instituição financeira, ou estruturou a lavagem, pago como pelo que decidimos, ocorre esse processo. Digo então, cuidado na penalidade do plano de lavagem, basta examinar o elemento privativo. O horário utilizado nas transações era proveniente de saques da conta da SMTB, o de João Paulo Cunha, e da conta da DNA Propaganda, o de Henrique Velato. A procedência específica estava configurada nos documentos que foram estimados no momento dos saques. Pela esposa de João Paulo e pelo emissário de Velato. Além disso, todas foram reconhecidas a naturalidade e a autoria da corrupção ativa e passiva, exceto que ambas têm o conhecimento de que a vantagem provinha das empresas de Marcos Velato. O valor claramente dos peculatos praticados no âmbito do Banco do Brasil, pelo julgamento do ano de ano, foram disponibilizados para a DNA Propaganda por esse Velato. Os crimes de peculato praticados no âmbito do Banco do Brasil já estavam confirmados como de fato um espécie promovido pela pessoa interposta enviada pelo Velato. Assim, havia circunstâncias objetivas suficientes para apontar o sentido de que a vantagem recebida era a mesma que estava sendo paga com o recurso permanente dos peculatos.
para as palavras. Tem essa pisonete? Na minha visão, tinha o conhecimento da precedência curiosa da vantagem corrigida da pedida. Recebeu o nome que tem um diferente recebedor, pagamento da vantagem corrigida, e o recurso guardado proveniente de titulares, considerando o dólar de volta ao eventual de quem vai levar o dinheiro. Essa é a prova de relato, repito, considerado como de lavar o dinheiro, acompanhando a maioria da formada, na mesma linha do voto de relator e revisor. Parece que apenas o ministro Marco Aurélio foi vencido nessa relação à preocupação. Mas, diga eu, quanto a vantagem plena, a situação é diferente. Como foi considerado que o Aurélio foi a situação do mundo, então, os três de titulares que praticou se transformaram posteriormente, em 33 de outubro, 31 de dezembro de 2003. Os três decorreram no ano do âmbito do contrato da SNTB com a Câmara. A celebração ocorreu após o pagamento da propina de 35%. Os valores utilizados para pagamento eram provenientes dos três, né? Juntos de taxas. Mas desses três, João Paulo Cunha ainda escutou que não é prova suficiente a minha vida para que se afunda em todo. Quando do recebimento do valor, sem o conhecimento de que o pagamento estava se fazendo com recursos provenientes de outro cliente. Do recebimento que teria sido recursos, poderia estar o certo de fazer o dólar da lavagem. Entretanto, com o caso, o pagamento foi aplicado pelo próprio corruptor, a SNTB, para o cheque. No recibo, todos examinamos o que poderia constituir motivação suficiente para o emprego de mãe estudos para o recebimento. Mas quando é possível afirmar com certeza, talvez o João Paulo Cunha tivesse se faltado por outra intenção, foi a de ocultar o recebimento da própria vantagem do governo. Ou seja, corrupção. E a outra intenção de também ocultar o produto dos crimes antecedentes de titulares e financeiros de terceiros. Então, quanto a João Paulo Cunha, repito, a intensidade por falta de prova suficiente de dólar e transgrenagem. Acompanhando um pouco a melhoria do cliente e com todo respeito aos demais. Essa posição já está vencida, senhor presidente, mas eu acompanho, observo já o Paulo Cunha dessa imputação. Eu quando tem uma precedência com a opção passiva, na forma do 3863, atividade. Quanto é a antecedência com a opção passiva? Em um lado fundo, do 3869, quando tem uma precedência com a de terceiro para o financeiro, na forma do 3867 do CPT. E também, é isso que vou lá, colocamos o lavado de dinheiro, acompanhando o relator e o revisor, mas depois do plano de doença para se julgar na forma do artigo 1º, 106 da Lei 96.13.98, com a redação anterior à Lei 2.683.2002. Próximo voto, senhor presidente, pedi desculpas, mas tive que me alongar, porque ainda era do voto anterior. Para o fim do registro, o voto foi lançado abissal de Ariana Tomori e Isenja Dias. Assim como a disposição do Paulo Cunha absolve quanto à imputação da lavagem, quanto ao crime de lavagem. Agora, você lança condenado por lavagem, assim como condena, portanto, igualmente, vindo a procedência anterior, quanto a Marcos Valores, Cristiano Paz, desenvolvedor de Salgado, Cláudio Rabelo, Simão Vasconcelos, Ramon Valadá, Vinícius Samarino e Rogério Pantino. Obrigado a vocês. Quero ver, presidente. Ouço especialmente o ministro Luiz Fux. Desculpa, presidente.
agora, o Senado, nunca tentou no Estado Público, fez a verdade que fez isso. Suponhamos que a vida é assim do rogar e a vida é um vivo, né? Porque nós temos que votar pelo que ouvimos, já pensamos militantemente todas as provas produzidas, uma coisa pesada pelo menos, sem lei, e temos que trazer algumas observações complementares. E como dá para a gente cada um tem o seu estilo. Eu verifiquei isso para a gente ontem. Foram aqui recusadas premissas teóricas que foram levadas em consideração na primeira, na apreciação daquele primeiro item, que foram novamente abordadas já com um ato de um pouco de votos. E, no meu modo de ver, essa percepção ela tem que ser reiterada. Porque, de uma forma ou de outra, por um lado, nós temos um ente de análise de um modo adolito que tem dificuldades na lógica das provas, tem dificuldade na aferição do elemento subjetivo. Nós temos que acertar o que nós vamos nos valer para chegarmos a uma conclusão num sentido ou no outro. E, afinal, só para continuar falando, eu vou juntar votos também. Nós vamos, digamos assim, procurar escrever tratando o que é tratar exatamente incidindo nos conduzidos de uma base de dinheiro. Eu não vou começar pelo final, como base, eu começar com meus problemas, porque eu tive aqui alguma ordem de votação de extensão que eu vou procurar ser simples, mas sempre cumprindo o meu dever de equipe de motivar as minhas decisões. Então, o que é o presidente? Na essência, a lavagem visa tornar lícito aquilo que era um dinheiro inexplicável específico. Isso foi invalidado no caso concreto, como nós vamos ver, depois de uma aplicação, foi através da dissimulação por empréstimo dissimulado, depois daqueles repassos que, teoricamente, seriam para a pessoa X, mas era para a pessoa Y, mas foram repassados, teoricamente, para determinada pessoa. Para não dar um pouco de serão repassos de lixos, como acabou se verificando com a produção da prova. Aliás, a prova policial é considerada uma das provas mais importantes nessa espécie de desenvolvimento, até porque já vimos aqui que não está acima do mês, porque foi, dificilmente, a violação era completa, pelo menos que por outro lado, por exemplo, tem que ser muito claro que não foi a estrutura do Banco Rural, o momento publicitário, eu conseguiria exercer essa atividade delicada para a água da violência. Então, foi especial para a parte do crime que houvesse esse instrumento de operacionalização que foi o Banco Rural, juntamente com o momento publicitário. Daí, esse gesto da prova de nós também vou evitar a leitura do âmbito de nós que compõe o núcleo publicitário com o núcleo financeiro. Além de mais, essas pessoas que, vamos dizer assim, são consideradas as ações, mais atentinho, mais exadias, e a secretária Alana, para nós, como é responsável. Então, essa pergunta, eu entendo muito importante, até porque a postura do magistrado, ela tem que ser um pano de fundo, para que ele possa começar a caminhar na análise do fato delituoso. E por isso que eu vou retirar o plano, porque eu ainda foram aqui destacados, até o meu vizinho, lá, o Ministério Estado, não é isso. É que nós temos que ter uma visão panorâmica do delito, como é que ele é praticado, para identificar qual vai ser a lógica do nosso mito. De raciocínio, lá, então, eu daria alguma conclusão. Tem uma entrada aqui, que é muito importante no julgamento do Tribunal Federal, nós trazemos aqui dados complementares que dizem respeito ao delito em Estado. Eu vi uma experiência em Rio Municipal, que no PDC, vem para baixo, no primeiro Estado, em obra segurança pública, que onde comprova que a atividade de lavagem de recursos criminosos é o grande pulmão das mais variadas nas áreas sociais, desde o tráfico de drogas, passando pelo terrorismo, até a corrupção do judiciário federal, e desde aqui, como na firma, é o justo número dos cidadãos que necessitam de fazer isso. E de outro português, que foi na verdade o nosso paradigma
nessa questão da lavagem do dinheiro, também é uma obra emblemática do professor Oliveira. A exceção, exatamente, sobre a repressão à lavagem de dinheiro, em que ele faz um dado que é bastante esclarecedor no sentido que estima-se que a lavagem de dinheiro envolva hoje 5% do PIB mundial, ou seja, até 2 trilhões de dólares. Alguns dados chegam absurdamente de 10% do PIB global, e aqui ele faz uma remissão ao professor Moisés Aninha, que é o início do ataque da pirataria, da lavagem do tráfico à economia global, na tradução de Sérgio Lopes, a editora Zé. Suponha, conheço que a repressão à lavagem, ela previne a contaminação da economia por recursos, e isso, uma vez aqui, tem uma contaminação, quase uma metástase, no sentido de que é um degradador do dinheiro que não se consegue depois dissolver a água do óleo. E esse dinheiro dá aparência da instituição, que é exatamente o escopo que nós temos para participar a lavagem de dinheiro. Então, eu afirmo que a dissimulação, a ocultação da natureza, a origem, a localização, como eu falei, na movimentação de poderes criminosos, é uma censura penal autônoma, tal como a própria ocultação de cadáver. Se for feito, é um homicídio. Se for um cachorro homicídio, vai lá e oculta o cadáver. Isso vai levar a sanção penal autônoma. Não é obscuro, senhor presidente, que essa é uma tônica na doutrina nacional e a vida. O ministro Jacques Barbosa está com isso. Quer dizer, a lavagem de dinheiro é um crime. É roubo um crime. O fruto é um crime. Se é um crime, admite a autoria e conferir. Se não tem, não sabe. Se ela tem ciência ou indeterminada de dinheiro. E ela está indo na lavagem, ela participa toda a lavagem através da autoria que pode ter sido até no canal. Isso não é viver, é claro, como a água, com devido ao efeito de mover claras opiniões e contrárias. A professora Ellen Pogba, quando o Parque dos Cães, do Colégio Branco, White Collar Crime, ela estabelece exatamente esse binômio, diz ela aqui, fraude bancária, fraude bancária, money laundering, ou seja, lavagem de dinheiro, são assim como um binômio inseparável, então é uma coincidência, se não for de verdade, que é o que ocorre na cidade de Praga. Aqui também há uma menção de vários autores alemães, que no início da questão ele pedia aqui ao auxílio do ministro Manuel, para traduzir esses nomes imensos que tem aqui, de autores alemães que tratam com muita consciência de direito penal autonômico, mas não vem fácil como esse que nós estamos agora analisando. Como nós já tivemos a oportunidade de abordarmos os outros imensos, como na lavagem, ela vai ter todos os fatos específicos. E depois, no final, é que eu vou me aproveitar de outras etapas para dizer o que, quem praticou o que. Então, da origem norte-americana, a lavagem tem uma primeira fase, que é de colocação de recursos derivados de uma atividade ilegal em um novo mecanismo de dissimulação de origem. Que pode ser, e como é, derrota a realizar com instituições financeiras. Essa colocação de um amigo pensamento para dar essa aparência de licitude. Depois, a segunda fase, que é o encobrimento, especulação e transformação desses recursos. Cuba do Brasil é a mais difícil a detectação da manobra de simuladores que vivem da lavagem. E, por fim, para a integração dos recursos a uma economia que parece legítima, né? É o repasse dos recursos. E esse professor, Peter Truman, esclarece exatamente uma luta no seu livro, na tradução do livro, a luta contra a lavagem de dinheiro. Agora, o que é importante, o ministro, de alguma forma, é que, como o delito é composto em casa, tem que ser inscrito, e que a palavra-chave incide nas penas criminárias a esse crime. Então, é possível que uma pessoa participe só do encobrimento, da participação da integração e vai estar cometendo o delito de verdade. Isso é importante
para efeitos de acessíveis que possam levar à construção, ou então entender como vamos fazer essas atividades. Então, foi isso, presidente, que dois primeiros apontados que sustentaram data máxima de despesas de real, e o que pode existir da atuação, a demonstração que o recurso a tirar de uma camisa lá da Zé equivale com a certa percepção aos bens que o livro terminado de atalho na economia regular. Então, se dinheiro nisso e o início, eles não são assim como água e óleo, acabam se misturando. Daí essa necessidade de nós comprovarmos vários elementos que escolhemos uma conclusão final. Então, a dificuldade dessa repressão, conforme aponta o professor Fernando Horácio Molina, ela aparentemente não pode ser financeira, uma prática, um procedimento tão complexo que tem uma aparência de nessa tudo. Agora, isso tudo não se constata diretamente. As manobras terminais são realizadas utilizando complexas estruturas de São Paulo. Parece que esses autores fizeram essa obra ao longo desse As manobras criminosas são realizadas com complexas estruturas de São Paulo, que tornam muito difícil a individualização correta dos negócios autores e partidos. E vejam que isso é verdade, que aqui vamos ter as discussões sobre se o determinado partido que não tem o nome do domínio, que era um funcionário que não tinha o domínio do espaço, então é verdade, daí que essa política foi novamente reiterada, talvez em época diversa. E essa pergunta, ela serviu como isso ao fim do processo. Qual foi o sentimento, presidente? É que elas constituem a razão. Isso que eu estou tentando comentar para você, a razão da nossa aprovação na construção desse engenheiro. É muito importante nós voltarmos, então, da nossa aprovação nessa construção desse engenheiro. Estimando como faz ser o domínio de lavagem de dinheiro. Mas, isso aqui, eu volto a refazer aqui no raciocínio de que a prova, ela deixou de ser uma prova meramente demonstrativa para ser uma prova persuasiva, que é a persuasão. Do elemento que foi da prova, que vai levar o desenvolvimento da relação da prova, a animar o convencimento, denominado convencimento racional, e ele vai motivar as suas decisões. Mas tem sítio, presidente, várias e várias soluções da Suprema Corte, nossa, do Brasil, do Banco Natural, e satisfaz com que se denomina no governo americano de evidências circunstanciais. Aí eu preciso, presidente, ter feito uma série de dispositivos. Para concluir, em uma fase da classe, para concluir o que? Para depois que você vai na sua correta, nesse caso, que já vem basicamente da argumentação levada a feito pela acusação, pela defesa, pela revisão, pela relatora, o que prevalece é a persuasão nas inúmeras interações que contraditórias tal. Entendido como gerente de dinheiro eficazmente no resultado final do processo que permite os estudantes. Então, aqui é muito importante é exatamente a persuasão da corrente dos contraditórios que foi travado aqui entre o voto relator, o revisor, os debates que se passaram, as sustentações orais que foram produzidas pela defesa. Como é que passou, Sr. Presidente, a prova deve ser concedida na sua função? Persuasão de permitir através de debate a argumentação em torno dos elementos probatórios trazidos e instrutivos a esse debate plano. Como é o elemento da boa eleição que eu estou falando hoje, que afirmar que as verdades históricas não são mais que possibilidades. As datas são importantes se tiver no contexto das provas produzidas, inclusive em nossos oráculos, essa conjugação de vários elementos que costumam se denominar bandidos. Mas a prova judiciária é uma prova legalmente prevista, é uma prova legítima, e eu cito aqui inúmeros elementos
de que o Supremo Tribunal Federal entendeu perfeitamente com base no artigo 239 que é possível concluir-se a um juízo, um concluído juízo de condenação com a conjugação de todos esses elementos. Cabe aqui também, já que a gente foi juntar depois, a noção de programa dinâmico para ter especificamente da prova. Qual é o impacto que a gente tem em prova, se imagina, da terceira absoluta, a possibilidade de inclusão do processo penal, por exemplo, na terceira prova, como qualquer processo que perguntou a Zabrinha. Saber quais os impactos que existem para chegar a um fato que existe, que é o que nós estamos fazendo aqui, com um trabalho de reconstrução, com base desses laudos, com base desses depoimentos, estamos chegando, foi traçado na clínica, nós estamos chegando a essas conclusões de forma inequívoca. Então, tem uma conjugação dessas forças que o professor Giovanni Moreno, exatamente no seu tratado de direito processual penal, italiano, da causa de Cristo, ele afirma que a expressão máxima da posição homem é exatamente a soma dessas forças. Ninguém melhor do que o Nicolás Camarino Malacosta para afirmar em uma tela de lógica de provas, como é possível existir parte de um argumento da cara em direto, a tela de provas deduza de desconhecido e conhecido o meio de uma reação de condenação de crime aqui. Então, de alguma maneira, a parte silenciou o valor adulto. E esse valor adulto serviu para a parte de todos os crimes que estão na ordem de denúncia. E qual é a parte da verdade, como eu vou me retirar para me tirar isso? Eu não tenho aqui várias ações. Nós temos toda a ação penal. Se eu tiver que fazer metodologia, eu tenho tratado até dentro do capítulo. Não tem uma ação penal que tem que ser analisada de forma estreita toda, toda tudo. A denúncia tem um pouco de sentido, não sei o que eu sei, tem que ser tudo. É claro que a denúncia penal é um individualismo, especifica a conduta de cada um. Mas ela tem que ser analisada no seu todo. Porque da forma como se estava debatendo aqui, eu pareço que não estamos diante de ações penais diferentes. Parece muito tendência, não tem um atrito de identidade, até violência diferente, então dá para mais uma vez, não é. Eu, efetivamente, o caso nós tratamos a denúncia. É uma escritoria como se fosse em ações penais de chuta. Tudo que está escrito, tudo que foi narrado, de tudo que foi narrado, o resto entendeu. Isso é o quanto mais complexo que considero a denúncia apta e preenchido todos os requisitos de base do processo legal. Se tanto isso, então, nossa abordagem sobre os conceitos que devem reger a prova nesse julgamento, em que há uma dificuldade muito grande de se detectar do imediato, sinto que inúmeros e inúmeros precedentes da nossa jurisprudência, no sentido de que nós, esse concurso, nós assistimos a função, justamente no processo penal, podemos valer desses elementos circunstanciais, podemos chegar a uma conclusão de que a defesa tem que se contrapor a esse conjunto de elementos que conduzem a uma conclusão. Porque, digamos assim, simplesmente, confirma no Supremo Tribunal Federal a prova do álibi caso da real. Nós temos a nossa conclusão, a prática do Tribunal Federal, o depoimento, o custo contrapor a isso. O Ministério Público está muito além da dúvida razoável, mas muito além. Por aquilo, isso é expressar a suficiência para que nós possamos, no sentido de uma qualidade muito clara, confortável para todas as pessoas que estão realmente fazendo justiça. E aqui, presidente, eu queria só destacar, paralelamente, já tive até a oportunidade de confidenciar isso à eminente ministra Isabel Camila Tamiluto, que para nós, no Estado da Era, era um momento extremamente dramático, esse momento de participar do processo penal que resulte numa condenação. O problema de desempenho da eventual ofensa ou não faz parte do sistema de quem cumpre o seu dever. É muito ruim cumprir esse dever.
nós já tivemos um julgamento e temos que implementar. Eu penso que a condenação, pelo Supremo Tribunal Federal, baseado nas condenações assistenciais, e relegando para a defesa contra a prova, é algo que algumas pessoas inventaram e diversas até ficam, digamos assim, atrás dos galados dos eminentes colegas que estão aqui presentes, mas que eu tenho o bom modo de dizer, não se fala, se evitar um expor que pode eventualmente um colega ser pronunciado, algo que seja contraditório ao que ele já decidiu. Então eu tenho essa preocupação. A partir do que eu também foi muito preocupada com o elemento subjetivo desse tipo. Ou seja, como é que nós vamos aferir se essas pessoas agiram com belo genérico, agiram com belo ritual, agiram com belo específico? Como é que se vai de toda essa prova do elemento intencional? Essa pergunta eu trago aqui várias considerações. Mas o professor Rodolfo Tigre, ele se debruça sobre esse tema realmente, de fato, é pertinente a solução para sentar aqui nos moldes da paradigma do direito português, que esperou o discurso, e decidir qualquer outro elemento objetivo da específica do tribunal tradicional, especial que invadir como resposta, por exemplo, o tipo de retardo da lei francesa. Quer dizer, nesse caso específico, a intenção de participar a uma base das pessoas que estão tendo a consciência daquilo que estão fazendo dela. E só presente as provas policiais, as provas orais, revelaram isso no caso que há uma possibilidade do elemento intencional ser produzido a partir de circunstâncias factuais objetivas. Que é assim, o relator fez, inclusive, uma revisão em secundário. Aliás, eu também trago, e aí foi o documento que vai ser formado na sua escritura, que está aí no segmentário desses documentos transnacionais que vedam a base de jogo, então, como se fizeram depois do atentado de 1 de setembro, que foi mal comemorado antes, inclusive, com mais uma chacina. E aí, tem um ponto de leitura, já nesse documento da ONU, que eu falei que se tornou um ponto que o país do Vale do Sul, que é um ponto de leitura, que é o Sacredar. O campo da base do capital foi a oportunidade para que ele estabeleça a intervenção judicial. Então, lá, inclui a possibilidade de um elemento intencional ser desenvolvido a partir de circunstâncias factuais objetivas. Quer dizer, não é essa recomendação, não é uma. Tem procedimento, mas o senhor está aí com esse documento apropriado. Isso, presidente, aqui também com base na doutrina de Carl Friedman, é o fato de que o importante não é que a pessoa tenha conhecimento do que vai acontecer no final. O importante é que a pessoa tenha conhecimento da tarefa que ela está cumprindo. Daí que a concepção de qualquer outro planeta é uma tarefa encantada nisso. Ela tem um dano voltado para a frente daquela tarefa, sem a qual o resultado não teria ocorrido. Essa é a doutrina que eu vou tocar. E essa também é a doutrina bem interpretada dos autores que abordam a base e do professor Paul Hodgson. Até quando nós pesquisarmos a doutrina nacional, nós temos a oportunidade de conviver com o professor Valerio Cirino na Constituição de Liberdade Católica, eu não tenho aqui uma definição de qualquer funcional, eu não tinha ainda observado no debate, que já estou examinando para a parte factual. Eu não denomino qualquer funcional, justamente pela engenharia da forma articulada para a Constituição. Constituição do Estado Criminal, ou seja, essa teoria funcional, essa doutrina surgiu exatamente para fazer face a esse tipo de delito tão implantado. Então, já concluía a teoria coletiva sem só evitar o patrimônio de relação explicativo com a conduta de peça. Como bem seleciona o professor Jair Cirino, digamos, trata-se de uma transmissão de autoria logo à autoria direta.
quando a gente detecta, inclusive, a possibilidade de inundação. E o banco de imediato, quando ele precisa ser utilizado como instrumento realizando o contato típico. Então, com isso, que eu estou dizendo, eu quero dizer basicamente que isso é o tempo da gente se possuindo. O domínio controlado só porque eu não tinha respeito, mas eu tenho uma parceria importante que eu gostaria da primitiva de liberal. Comunidade da Ásia, bateria em reis, como ele faz o tempo que eu levanto, se eu mudo aqui em mão, que uma senhora que não tem nenhuma vinculação com a taxa de lixo, então, nesse ano, ela informa para a entidade bancária que uma pessoa vai retirar em espaço uma quantia exorbitante para falar com a minha observação, é o seguinte, o meu coqueiro retirará diretamente R$50 mil no caixa. Então, essa pessoa não é possível, porque o problema do mundo é enorme, não tem consciência da instituição. E vejam humanamente que paradoxo de diferença entre ela e o outro funcionário que o ministro da Bolsa tem toda a oportunidade de ver um documento da México. Ele estava com pressão alta, que ele queria ir embora, que ele estava sofrendo, ele estava participando daquilo. Então, ela manda esse e-mail, a visão que vai ser levantada a cena aos habitantes, no final, diz que o doutor vai receber diretamente no caso R$50 mil, que se despede da igreja. E o outro diz que vai ter um tanto. Então, quem tem o tanto não manda dois. Então, manda dois, não tem tanto. Por quê? Porque a hora que a gente vai ter uma consciência de que eu estava participando do grosso evento pelo outro. E aí está a explicação da controle funcional. Ela punia que o doutor se mobilizou para tentar entender como é que se pode um tanto bem arquitetado quanto o que é. Tanto que você escuta aqui também, da professora Mano Batista, que é professora da Universidade de Estado de Janeiro, que também aborda isso, e também professora Eugênio Zaccaroni, que é da Universidade da Argentina, que fala sobre a natureza da contribuição. Desde que eu fui, eu fui de concreto, eu não gosto de falar o papo comigo, eu não poderia ter sido realizado. Mas eu não creio que se poderia realizar esse papo comigo como se fosse um e-mail mandando receber o dinheiro do jeito que o motor vai levantar. E bem, eu não gosto muito disso também. Então, isso aqui é uma história muito importante, não é, seu presidente? Porque eu entro, de alguma maneira, houve uma mitigação daquela pergunta que eu acho que já tinha sido assentada. E o que eu tenho que fazer é que vão contar toda a conclusão do nosso voto. E essa pergunta aqui, contando o papel que o Estado, na qualidade de vogais, eu chutaria que o nosso voto em Barbosa, ele efetivamente a todos nós estabeleceu como o papel dos elementos antecedentes em relação ao crime de lavagem de janeiro. E a cena, até no texto que eu gosto, ele diz o seguinte: que mais ou menos, como é pacífico, como é que o doutor da lavagem não pode participar de tomar esse crime de antecedência? Tudo acordo com sua excelência, porque ele pode ter acabado de mencionar, é porque as vidas outra lavagem de dinheiro se acha que está colocando os caminhos. Eu tentei o desembargador federal Abel Pernas Urbanos, e também um outro funcionário da Natália, que escreve uma obra lá da Bandeira, uma pessoa da Constituição, que é o Partido Constituinte, e o seguinte: o que tem a ver com o professor, o Estado de Constituição, que tem uma base de oito, atendeu a naturalista de ausentes, não sei do tipo, mas que fala da proveniência nessa visão. Gerente federal, o que dá no que vem partido para a consciência. Que foi a direita possibilidade de ocupar a ocupação ou a reformulação. E aí, então, aqui eu volto a ressaltar os aspectos do passado, tanto o Rodrigo e o relator, que foram as provas que foram minuciosamente analisadas, e tem em vista a manifestação de um parecer
realmente também está se mostrando que você está considerando que o avião é seu pai, que a verdade é que ele vai ser de porque o ideal é exatamente a apresentação da verdade da parte no momento oportuno, onde estamos em uma cabeçada da sua correspondência que não é mais bem chegando. Talvez a mente, tanto a vida dela, consiga com função da gestão fraudulenta, da lavagem de dinheiro, que é realmente possível, que pode dar mais uma vez, assim como fizeram a minha gestão fraudulenta, pessoas parecendo com base na doutrina atualizada, que é a gestão fraudulenta, que ela é um bem jurídico, ela vai de dinheiro para fazer um outro bem jurídico, e que essa é a mais coisa que o ministro Joaquim Barbosa expôs, na verdade, não estamos, o direito brasileiro, a favor do concurso penal, no qual que pode resultar em duas ou mais infrações. Essa é a gênese da figura do concurso penal. Se for bem, se nós perguntamos que o senhor está concluindo um cômodo, se que o governo está dando a base de dinheiro da Câmara Fonte da Casa de Colocação, que é uma produção de responsabilidade de uma atividade legal e um mecanismo de acumulação de fôlego, que é a primeira fase da colocação que é o tempo. Então, o governo é fôlego. Apenas não é fôlego, porque não está no meio dos votos de participação e defesa dos seus votados e do passo de simulados do Banco Real. Para isso, o presidente foi salvado. Enquanto a primeira etapa conduta de lavagem ao ministro do deputado financeiro e também ao Rosário Tolentino, o presidente foi absolutamente de acordo com a concepção do ministro relator de que nós estamos dentro de uma denúncia que tem a sua lógica contrária, que é que os governistas que têm a construção mensal de todos os pais, são os governistas que não incluem na lavagem de dinheiro, e são os governistas da qual o Rosário Tolentino pode se defender com facilidade. Não vem grande retorno, enquanto nós não estamos vendo esse dia a gente está por fora da fase de integração e de inserção de recursos
uma economia capitalista tão lucrativa, não é um tanto que não está caracterizado através de supostos pagamentos de produtores de capital. Esse posto de pagamento, na verdade, o que se afirmou, argumentos, foi que para os fornecedores, nós pagamos só os fornecedores, fornecedores dela. Depois, nós essa obrigação de fornecedores da campanha, que é o que organizou na região. Se começa a pessoa a fazer integração também, porque é comprovada por atração em público, do Banco Francês, do Banco Pai, que não é força de hoje em dia, e também pela face de incidir essas figuras tonais, pela aliança artística. E tanto que eu disse que, pelo tanto quanto eu pude se precisar, eu tenho a certeza de que no crime de lavagem do dinheiro, não é ganhar apenas pelas razões mais fortes, tanto pelo relator e pelo revisor, a senhora Alana Canário, acompanhando no resto tudo quanto foi aqui assentado pela relatoria do processo. Então, Excelência, em última análise, acompanha a sua excelência, o ministro revisor, quanto a Alana Canário, presidente. Não, digo revisor quanto a Alana Canário. Agora. No fim, ele absorveu também o próprio relator, porque a Ana Tamori foi absorvida pelo relator e pelo revisor. Então, eu vou posicionar isso. Não mais, Vossa Excelência acompanha o relator. Sim. E condena, portanto, todos os protagonistas do caso. Porque também, do núcleo financeiro e do núcleo publicitário. Marcos Valori, Cristiano Paes, José Roberto Salgado, Cátia Rabelo, Simone Vasconcelos, Ramon Valadar, Vinícius Camarão e Rogério Florentino. Eu vi aqui já um debate, enquanto eu era presidente, ele acompanhava a vida financeira do banco, participava da tarefa da parte de lavagem de dinheiro, e é muito simples de trabalhar. Olha, relativamente lavagem e deixar que ocorrer se esse delito lavagem não for suportado. Obrigado, Vossa Excelência.